Eu resolvi gravar esse vídeo aqui porque eu sei que tem muita gente em dúvida ainda sobre o avaliador premiado, muita gente quer saber se ele realmente paga, se é golpe, o que que tem que fazer lá dentro para conseguir faturar. E eu vou passar aqui para vocês a minha experiência utilizando ele por 30 dias, que é o momento que eu estou gravando esse vídeo aqui, e depois você veja se vale ou não vale a pena para você. Eu vou falar para vocês o que que você tem que fazer lá dentro, se é via Pix do pagamento, se é transferência bancária, o que que eu achei do aplicativo e quanto que eu consegui colocar no meu bolso, que é o ponto mais importante. Inclusive, eu já preciso te passar um alerta bem importante que vai prevenir de você perder seu dinheiro, porque tem muita gente aí reclamando já de perder dinheiro ao tentar comprar o avaliador premiado. O que que está acontecendo? Eu dei uma pesquisada e eu vi que tem muito site falsificado, porque ele vende demais, porque tem muita gente querendo comprar, então ele é um aplicativo que tem muita busca e as pessoas se aproveitam disso, né? Eles vão lá e clonam o site oficial, fazem idêntico e na hora que a pessoa acaba comprando, ela perde o dinheiro dela. Então eu já vou te ajudar deixando o link aqui na descrição do vídeo, fixado no primeiro comentário do site oficial do Avaliador Premiado, que foi o mesmo que eu comprei, onde você vai ter acesso ali ao aplicativo sem risco de perder o seu dinheiro na hora da compra, tá? Então vamos lá. Assim que você baixar o aplicativo, tanto para iOS quanto para Android, os dois sistemas operacionais funcionam. Então se você tem iPhone, você tem Xiaomi, Samsung, fica tranquilo ou tranquila que vocês vão conseguir acessar do mesmo jeito, tá? Então assim que você acessar, você vai ver que é um aplicativo muito simples, onde você vai ter que fazer micro tarefas lá dentro para grandes empresas parceiras do próprio aplicativo, onde eles pagam o aplicativo e o aplicativo repassa ali um valor para a gente. O que eu gosto mais de fazer ali, pessoal, é avaliar roupas na marca Shein, tá? Então a Shein ali é uma empresa gigantesca, você já deve ter ouvido falar, e tudo que você precisa fazer nesse quesito é você avaliar roupas. Vai aparecer alguns looks ali para você e você vai ter que dizer se você gostou ou se você não gostou. Então é um botão verde e um botão vermelho. Basicamente isso. Quanto mais você fizer, obviamente, mais você vai conseguir receber e você já consegue ver em tempo real ali o seu saldo aumentando. Agora falando de valores, que é o ponto mais importante do vídeo, o ponto mais importante do aplicativo, será que dá mesmo para ganhar dinheiro com o avaliador premiado? Pessoal, dá. Só que você tem que colocar na sua cabeça que você não vai ficar rico, você não vai aposentar, você não vai mudar de vida do dia para a noite. É renda extra mesmo, tá? Aí vai depender muito da situação de cada um para saber se vale a pena ou não. Para mim, valeu a pena demais, particularmente falando, por dois motivos. A praticidade, onde tiver acesso à internet e smartphone, eu consigo ali fazer minhas avaliações, né, de roupas e tudo mais e algumas outras tarefas. E também por ser um valor que acrescentou na minha renda mensal, não tirou nada, eu consegui retornar meu investimento muito mais do que eu imaginava. Dá para você ficar na média aí de uns 750 até uns R$ 1.300, vai ficar nessa faixa aí, que eu acho uma baita de uma renda extra, principalmente por esses dois motivos que eu acabei de falar para você. Então é muito difícil às vezes a gente fazer uma hora extra, eu falo por conta própria. Ali na empresa que eu trabalho, para fazer esse valor de hora extra, tem que trabalhar demais, tem que sair cedo, pegar ônibus, é uma loucura e muitas vezes eu não tenho nem disposição para fazer isso e eu consegui fazer somente com o avaliador premiado. Então é por isso que eu vim gravar esse vídeo aqui, bem simples, bem rapidinho, mas que eu tenho certeza que vai te ajudar demais aí a tirar suas dúvidas, beleza? E o saque é via Pix, isso também é muito importante, porque você não precisa ficar esperando o próximo dia útil, caiu no feriado, caiu no sábado, domingo. Não tem problema, se você tiver saldo ali, você consegue transferir para sua conta uns 10, 15 minutinhos no máximo, já cai ali. Então é por isso que eu vim fazer esse vídeo, para esclarecer bastante dúvidas de uma pessoa que de fato usou o aplicativo 30 dias, não estava esperando grandes coisas e acabei me surpreendendo, acabei vendo um resultado positivo com o avaliador premiado. Então não cai nessa ladainha aí do pessoal falar que fica rico, essas coisas, ou também que não paga, porque fica nesse meio termo. Faz o seu próprio teste, só evita mesmo de cair sites falsificados. O link está aqui na descrição, fixado no primeiro comentário. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha.